porque a estrada não tem condição, Guto. Se uma eleição hoje, Aires e Cida, o senhor vota em quem? Ah, Aires, tranquilamente. Folha BR, fungando no cangote da notícia, estamos aqui com o senhor Wilson. O senhor Wilson, mais conhecido como o senhor Wilson. Wilson Pereira, lá isso, da Laranjeira, conhecido tanto lá no bairro. É. Senhor Wilson, que quer fazer um desabafo aqui, a gente estava conversando aqui e a gente resolveu registrar esse desabafo dele. O senhor Wilson estava contando que desde que esse governo entrou, faz 3 anos que a máquina não passa. Nunca passou na nossa rua. Ô, louco. Veja bem, nunca passou na nossa rua. Eu já fiquei cansado de pedir para secretário de obra, já pedi para vereador, já pedi... Enfim. Não aguento mais. Não aguento mais. Hoje, inclusive eu fui fiscal. Fiscal. E aí ia ser candidato, apoiando, né? Apoiando ela, ia ser candidato. O senhor declinou para ajudar um outro companheiro, né? Eu declinei para poder ajudar um outro companheiro. Quer dizer, o senhor ia ser candidato a vereador do lado dela. Isso. Veja bem, isso tudo para fortificar a política. A união, né? A união dela. O senhor acreditava no trabalho? Porque nós acreditávamos. 3 anos que não passa a máquina nossa? 3. Agora eu vou fazer um outro desabafo. Nesses 3 anos, o Aires, que eu nunca votei nele, nunca votei. Mas nunca votei, não é por nada. Eu não conheço a pessoa, nunca cumprimentei. Por opinião própria, né? Por opinião própria. Ele passava a máquina para nós 2 vezes, num ano, 2 vezes ele ia lá e passava a máquina lá na estrada. Quer dizer, antes do governo da Cida, o Aires passava a máquina 2 vezes por ano. 2 vezes por ano ele passava. Quer dizer, tava bom e vocês não sabiam. Justamente. Porque agora não passa nada, não passa. Porque 3 anos que não passa. Nada. A máquina roda lá 100 metros, 200 metros e volta para Juquitiba, gastando combustível do povo, deixando nós na mão e não fazendo nada. Nós queríamos, eu juntei a comunidade para apoiar ela, conversamos, fizemos um plano de trabalho do que nós precisávamos e nada é impossível. Só ficou no papel, senhor? Só ficou no papel. Só na conversa? Só na conversa. Não, eu vou, pode deixar, junto com o vice, hoje pode chegar ali na Estrada do Sama, que vai entrar para Laranjeira, onde tem um ponto de ônibus, que os senhores vão descobrir lixo jogado. E nós pedimos 5 caçambas para ser distribuída ali na nossa região, para que o povo... Fazer a coleta do lixo, justamente, né? Justamente, não ficasse uma coisa desorganizada. Seu Wilson, o senhor que faz um trabalho lá na comunidade onde o senhor reside, como que o senhor se sente hoje ter apoiado esse governo? O senhor que pediu o voto. Olha, eu fico bastante, bastante deprimido, bastante irritado. Irritado por querer ajudar as pessoas. Não posso ajudar. As estradas não têm condições de passagem, de dar um socorro. Um posto médico que não funciona, funciona 1 mês para 3, 4, 5, e quer dizer, não, nós não temos nada, nós estamos abandonados. Se a prefeita precisar de mais um votinho do senhor... Meu ela não tem, infelizmente meu ela não vai ter. O senhor que trabalhou na última campanha para ela, se ela precisar de mais um votinho... Não vai ter. Porque era uma pessoa em quem eu depositei toda a minha confiança, toda a minha dedicação, fiz e ela não correspondeu. Então quer dizer que nesses 3 anos do mandato da prefeita, a máquina nunca passou lá? Nunca passou lá. Na época do Aires passava 2 vezes por ano? 2 vezes por ano ele mandava passar. Mandava, a gente não precisava pedir, Guto. Não precisava pedir, ele passava tranquilamente. Tá certo, então. Eu sou radioamador. Sim. Tento ajudar comunicador, as né? pessoas. Já tenho socorrei muitas pessoas, mas hoje eu não posso fazer mais isso, senão estoura o meu carro. Porque a estrada não tem condição, Guto. Se uma eleição hoje, Aires e Cida, o senhor vota em quem? Ah, Aires, tranquilamente.
Aires. O senhor que trabalhou na última eleição. Justamente, justamente. Eu falo com toda a dedicação. Com toda a dedicação. Tudo bem, então, seu Wilson, muito obrigado, está registrado aí, muito obrigado. Eu fico agradecido, porque se não tivessem vocês para poder dar uma voz para o povo, essa cidade estaria jogada às traças.